Sempre impecável, né? Desde quando você usa isso? Deixa pra lá. É só uma joia velha da minha tia. Ela acha que isso me protege. Eu sei o que vai fazer. Não é o que você pensa. Ou sim. Não minta. Não pra mim. Eu sei o que vai fazer. Eu já perdi meu marido. Não quero perder minha família. Preste atenção, Olsen. Você é o único em quem confio. Então me prometa uma coisa. Prometa que vai trazê-lo. São e salvo. Prometa. Eu prometo, senhora. Achei que não tinha ninguém aí. Vão acabar vendo a gente. Que se dane. A gente entra, faz a fita, derruba tudo e pronto. Sai fora, sai fora. Vocês vão ficar aqui? Dá licença, a rua é pública. Estamos só trocando uma ideia aqui. Para de encher o saco. Vai lá, vai lá, vai lá. Não embaça não. Pelos fundos. Jimenez, a gente não quer um banho de sangue. Pronto. Tá com a consciência tranquila? Mas eu acho que você não entendeu. Vamos ter que sujar as mãos. Só viemos pegar o Marco Di e o pessoal dele, eu já te falei. Pois, pois. Eu sei que você é do bem. Mas não esqueça por que a gente veio. Hoje nós viemos fazer uma chacina. Vamos sair fora! Hã? Pois, não se engane, eles são inimigos. Legião do Mal. Versão brasileira Wood Video, São Paulo. Oh, quieto. O que vocês querem aqui? Quem é você? Calma, calma, calma. Eu sou o zelador. Bom, eu era. Não tem mais o que zelar nesse cortiço. E vocês? São da polícia?
É por causa dos traficantes, não é? Quantos eles são? Sei lá, uns 7, 8, 10. Sem contar as putas que eles trazem aqui. E tem mais alguém lá em cima? Ah, não. O prédio vai ser demolido. Esses riquinhos botaram a gente pra fora. Não tem pena das famílias, nem de ninguém que mora aqui. Nunca achei que ia ver uma coisa dessas acontecendo no meu país. Se esconde, que não viu a gente. Vai embora. Eles acham que são quem? O lugar aqui é meu. É o seguinte, derruba quem aparecer. Tony, você cuida da porta. Vocês dois, ficam um de cada lado. Ninguém se mexe até eu dar o sinal. Eles vão cantar o hino nacional. Pega eles com isso aqui. Sai daqui, seu merda. Vai por mim, é melhor que essas armas de chumbo. Cala a boca. Fica numa boa aí. Me dá isso aqui. Quem são esses aí? Mostra a tua cara. Ai, que gracinha. E você é quem, hein? Quem? Olha, deixa que eu dou um jeito nisso. Não! Aí entra. Ali, chega! Pra agora! Desce e vai avisar os outros. E vê se não deixa ninguém entrar no prédio. Ninguém! Desgraçado!
Cala essa boca! Eu já falei pra calar essa boca! Olha pra mim! Olha pra mim, eu tô mandando! O que vocês querem aqui? Quantos tem lá fora? Olha pra mim! Olha pra mim, eu já te falei! Vocês vieram pegar esse cagueta desse ganso, né? É ele que vocês querem pegar? É essa bicha aí que vocês querem pegar, é? Bola, olha a minha roupa! Tá pensando que eu tô empregada? As argentes de vez até te dorsem, hein? Quer parar de encher o meu saco? Não entendo uma palavra que sai da tua boca. Fica falando e eu não entendo nada. Agora vê se me erra. Fecha a tua privada. Merda! Solta ele! Tá querendo acabar desse jeito? Tá querendo? Bando de otários! Esses canas trouxas com arminha de brinquedo queriam pegar a gente, é? Na nossa terra, a gente pega os tiras e pendura pelo saco antes de matar. E agora, o que é que vocês vão fazer, hã? Hã? Vocês vão fazer o quê? Não pode ser só eles. Melhor a gente se mandar daqui, senão vamos dar muita bandeira. Vambora o cacete! Só depois desses merdas falarem quem mais tá lá fora. Gilberto, é pra fechar tudo! Deixa pra lá! Já era! Eles não vão falar. Então vamos pro caixão. Vamos subir o gás de todo mundo aqui. Para, não tem mais ninguém, não. A gente veio só. Tá me tirando. Tá me tirando! Vocês chamaram a delegacia inteira, não é? Responde! Responde! Eu nem sei quem são esses caras! Pode atirar em todo mundo, mas a tua casa já caiu! Seu desgraçado! Viemos fazer vocês pagarem pelo Ribalão. Vai, acaba com a raça deles. Tudo isso foi uma porra de um tira. Que parada é essa?
acontecendo? Filho da puta! Isso não é possível. Mas o que é isso, irmão? Eu detonei ele! Como é que ele pode levantar, cara? Me explica! Tcheco, cara! Aqueles caras comeram o Tcheco! Aquelas coisas comeram o Tcheco! Olá! Olá! Fica calmo, aqui eles não entram! Aqui eles não entram! Entendeu? Aqui eles não entram! Owes, o que está acontecendo aqui? Owes! Owes!
Estão chegando. E vem pegar a gente. É o juízo final. Acho que dá pra sair. Vamos aproveitar agora. Pra fazerem o que fizeram com o Jacko? Comeram metade da cabeça dele? Deixa de ser bondão, Bola. A gente estoura a cabeça deles. Não faz nada. Não dá pra fazer nada. Eu tô avisando. Não tenho o que fazer, é o juízo final. Viu como eles fazem? Pra eles não tem porta. Arrancam tua cabeça com os dentes. E se tomam um tiro, levantam. Não dá pra matar eles porque já estão mortos, caramba! E tem milhões deles lá fora. E tamo ferrado. A gente vai se ferrar, eu tô avisando. Estamos condenados à morte. Será que dá pra entender? A gente vai morrer, caramba! Merda, cala a tua boca! De um jeito ou de outro, a gente sai. Ah, é? E você vai descer por uma Teresa? A única saída é essa aí. E tem defunto em todos os 15 andares. Agora diz, como é que você vai sair? Deixa esse cara pra lá, Dee. Se liga, vacilão. Presta atenção, Marco Dee. Você, o teu irmão e esse CDF aí são só três. Não vão ser esses trouxas aqui que vão ajudar vocês. Mas juntos podemos ter uma chance. Que é isso? Você pirou? O que vai fazer, caramba? Parece que ela não gostou. Você não pode fazer isso. Para. Para você. Cala a boca. Então tá certo. Escutei. Eu não sou teu amigo. E não tô nem aí pro que te acontecer. Mas eu também quero sair daqui vivo. E sei que as minhas chances são maiores com você. Ou a gente fica combinado assim, ou a gente acaba com tudo, aqui mesmo, nessa merda desse telhado. Não dá tempo de pensar não, Marco Dee. A gente desce junto e depois é cada um pro seu lado. Cada um pro seu lado? Ele quer te enrolar. Essa tua mina sabe usar uma arma? Por mim, pode deixar. Controla o teu pessoal. E você o seu. Precisamos de armas e de um abrigo. Você tem algum mocó? As armas eu garanto. O resto você vai ter que se virar. Não tem ninguém. Levaram o corpo do Jimenez. Me ajuda aqui. Só tem isso aqui. Esquece esse negócio de curativo. Ele só vai sarar com isso aqui. Para, Wes. Você está me machucando.
Ele tá certo. Isso vai diminuir a dor. Quer mesmo? Tá vendo? Ele sabe o que é bom pra ele. Você vai aonde? Eu já volto. Fica tranquilo. Oh, vai devagar aí, cara. Esse nóia é pior que você. Por que você se aliou com essa escória? Isso também não me agrada. Mas nós não temos opção. Você viu o que aconteceu com o Tony? Conversa, Owens. Eles vão acabar com você na primeira chance. Você nos condenou à morte. Como é? Mas o que aconteceu foi justamente o contrário. Foi você que meteu a gente nessa merda. Era você que transava com o Rivolan, não é? Era você que ligava pra ele toda noite, chorando. E tinha que falar que você estava grávida no dia que ele foi buscar esses putos. Foi o Tony que te falou? Isso não interessa. Foi você que confundiu a cabeça dele. Agora olha só a merda em que você meteu a gente. Aí, avisa quando acabar pra gente poder ir embora. Você conhece o prédio. Sabe como vamos sair daqui? É só evitar os rastros de sangue. É esse seu plano? Caso você não tenha notado, o prédio está caindo aos pedaços. O elevador só vai até o quarto andar. Escadas podres. E a escada de incêndio está que é pura ferrugem. Não é uma merda. Tem alguma ideia, Tira? Pois é, foi o que eu pensei. Vamos pela outra escada. Espera aí. Eles devem estar lá na entrada. Eles devem estar lá na entrada. Bundão. O que foi isso?
Vai por lá. Joe. Vamos, passa logo, Joe. Anda! Vai, passa logo! Espera! Tony! Não atira, droga! Não, Joe! Aí! Esse aí já foi pro espaço. Faria sem mim. Tony! Aurora! Tony! Eu vou buscar ele! Deixa quieto, já era! Tarde demais! Eu conheço esse tipo de grito! Pode ir. O que você está esperando? Melhor desse jeito, assim o aleijado não atrapalha a gente. O que você falou, hein? Você gostou disso, né? Cala a boca, Bola! Abaixa esse bagulho! Você não manda no seu pessoal? Agora é por tua conta. Se quiser manter o nosso trato, vai ter que parar de ter tanta sensibilidade. Eu sei que ela está viva. Se ela estiver... Reza muito para ela ter coragem. Você tá legal?
Deixa eu ver o ferimento. Eu tô bem. Não tá sangrando mais. A piranha mordeu meu ombro. Consegue andar? Sim. Minha nossa! Uau! Parado aí. Pode abaixar a artilharia, que não são deles. Eu mandei parar. Vocês que acabaram com um monte deles. Foi bem legal, né? Deve ter sido igual ao de Mifu. Quantos vocês apagaram? Os zumbis lá, quantos deles vocês apagaram? Eu mesmo nem sei porque. Deve ter sido mais de meia dúzia, sei lá. Tô começando a perder a memória e a idade. O que você tá fazendo aqui? Montando guarda, o que você acha? Vocês viram só a zona que ficou a escada? Parece até que foram batidos no liquidificador. Granadas artesanais. As que eu tinha acabaram desde 64. Você mora nesse andar? Morderam você, pelo que eu tô vendo, hein? Precisamos botar alguma coisa nessa tua perna aí. Vem que eu vou dar um jeito nisso. Vem cá. Aí. Não confio nesse velho, não. Pega a arma dele. Vamos tentar achar os outros. Olha só, essa foi caprichada. Ai, tá doendo, meu! E agora? Quem é o molenga, hein? Deixa eu ver. Põe a mão aí. Fica quieto, Mondrogo, senão isso vai gangrenar. Do que ele me chamou? Ah, numa boa. Às vezes um policial tem utilidade. Como é que é? Que merda! Mas por que ele tá cuidando de mim? Tá me achando com cara de enfermeira? Sabe fazer torniquete? Então vai.
E aí, vovozinho? Não tem nada mais forte do que essa pinga aí? Vai devagar, idiota! O que vai fazer? Eu vou ter que cortar tua perna. O quê? Tá de brincadeira? Se deixar muito tempo, vai ficar igual aos chinas. Não esquenta, a gente corta ela. Experimenta, vovô. Abaixa isso aí. Não se mete, não. Mas ele tá com razão, sabia? Fica na sua. Eu vou cortar tua perna pra te salvar, cara. Ninguém mexe na minha perna. Ei, sossega aí. Eu já falei pra não se meter. Se liga, vovô. Mas precisa cortar essa perna. Mas esse velho tá ficando louco. Tinha nessa cachaça que ele bebeu. Com cachaça, okay? Você não vai cortar minha perna. Tem que tirar essa perna. Vai tirar o quê? Ruim, pode cortar. Cala a boca aí. Senão ele vai ficar igual aos outros. Esse velho tá ficando louco. Corta, corta, corta. Fica quieto. É aquele vira zumbi. Vai doer. Não vai cortar porra nenhuma. Não precisa tirar essa perna. Senão o cara vai ficar na sua. Não gosta desse velho. Chega, vai. Tem que tirar a perna dele. O Wes não devia ter falado isso. Do que você está falando? Do Rivo Alan, a culpa não foi sua. Viu? Você não tinha que abrir o bico. Eu sei. Quando o Wes ficou sabendo da gravidez, ele achou... O quê? Que eu fiz de propósito? Todo mundo me acha uma vagabunda. Eu nunca falei isso. Não foi culpa minha. Não foi culpa minha. Eu só me arrependo do que aconteceu. Peraí, se arrepende? Acha que ainda dá tempo de se arrepender? Diga que se danem suas desculpas. Enfia tua piedade onde quiser. Não devo nada pra ninguém. E você não é nada pra mim. Nem o Always importa mais pra mim. Não tô mais nem aí pra nada. O que você vai fazer? É só isso aqui que me importa. Coloca isso. Você não pode fazer isso comigo. Põe as algemas. Se me deixar aqui, eu vou morrer. Por favor, eu te imploro, Aurora. Não faz isso comigo, por favor, não faz isso. Mandei pôr as algemas. Não pode me deixar aqui. Se me deixar aqui, eu vou morrer. Eu não quero morrer aqui. Coloca agora. Eu não quero morrer. Pelo amor de Deus, Aurora, não me deixa morrer. Você já morreu, Tony. Não se anime muito não, porque tá quebrado. Droga. Era bom ir pra lá com o zumbi, porque na condição dele vai acabar piorando rapidinho. Já falei que ele tá legal e não é um zumbi. Tudo bem, mas fica de olho, porque eu não tô falando besteira, não. Quando o teu amiguinho vira zumbi, vamos ter que botar ele pra fora. Porque esse negócio é contagioso. Não enche, velho. Olha lá. Olha como fala comigo, infeliz. Parou, Bolá. Tá bom. Deixa pra lá, vai. Eu também já tive a idade dele. Isso não tem importância. E agora, como é que fica?
Peraí, sossega, gente. Oh! Tá bem seguro aqui, já tranquei a porta. Tem um whiskyzinho ali na dispensa. 12 anos, viu? O que vocês acham? Eu não gosto de beber sozinho. Ou a sua religião não permite? Fica tranquilo, eu sou ateu. Pode me chamar de René, tá? Toma. Pra mim, religião é um seguro contra a morte. Hã? Que nesse momento não nos serve de nada. Eu não tô certo? Esse bagulho é hardcore. Como é que é? É hardcore, é da pesada. Hardcore. Aprendi mais uma. Tô ficando velho. Olha, nem falo como é bom saber que ainda existe gente como vocês. Pronto. Um brinde. E aí, veterano? Onde foi que você aprendeu a fazer bomba? Como é que você sobreviveu? Eu tenho um bom abrigo. E também tive um bom treinamento na guerra. Se minha mulher estivesse viva, vocês iam ver uma coisa. 120 quilos de pura pelanca, as tetas nos joelhos, pernas inchadas que mais parecem coxas. Ninguém ia querer passar a mão na bunda dela. A gente se ferra, mas a gente goza. Uma mulher da pesada. É, pode ter certeza, porque pra morar aqui precisa ser da pesada. Não tem outro jeito, precisa ter culhão pra mostrar quem é que manda. Porque toda hora aparece alguém querendo mandar no pedaço. Eu tô entendendo. Mas peraí, eu não tô reclamando, não. A Clemence não gostava nada daqui. Mas eu nem ligo. Agora nem tá tão ruim, mas depois da Indochina... É, mas não é meia dúzia de chinês que tira o meu sono, não. Depende do chinês. Não corta o barato dele, tira. O quê? Brincou? Você é da caserna? Polícia! O que você tá fazendo sozinho aqui? Ele veio fazer justiça. Vim correr atrás do prejuízo. Só que não saiu do jeito que você queria, né? Olha aí! Aí, dá só uma olhadinha em volta. Aqui tá tudo de perna pro ar. Os zumbis não foram os primeiros a zoar o barraco por aqui, não. Faz 30 anos que a gente engole sapo aqui. E bancando a Madre Teresa é que você não vai conseguir nada. Quer saber a verdade? A verdade, né? Se você chegou aqui, é porque é como nós. Porque você tem a gana de estar na linha de frente. Porque isso te deixa doido, né? Hã? Te excita? Te excita? A situação aqui está muito complicada. As autoridades não sabem determinar a abrangência da epidemia. Aumenta aí, não tá dando pra ouvir. A situação é totalmente caótica. Eu estou aqui em meio a centenas de sobreviventes. É um massacre. Há milhares de corpos espalhados. As forças de segurança estabeleceram uma rota de fuga no centro da cidade, que agora está isolado. Centenas de sobreviventes estão agora reunidos no subúrbio da capital. Serão conduzidos imediatamente à base militar de Vila Cubê. A situação está realmente muito a capital. Ruim por aqui. E a nossa rota de fuga? Qual seria? Isso me lembra Abidjan. Thank you.
gente não pode sair pela escada simplesmente porque não dá. Você não sabe dar. Que coisa! Vê se você entende! O fato de ter uma entrada não quer dizer que tem uma saída! Mas se querem arriscar descer esses 8 andares no meio desses caras que querem nos jantar, eu tô dizendo que é melhor descer direto e correr o máximo que puder. Tá legal. Vamos ver se eu entendi. Vamos pular no poço do elevador junto com o compadre José, que tá quase perdendo a perna, e depois encarar esse pessoal aí que tá a fim de almoçar a gente, e depois ir direto pra uma base militar no meio do mato, e depois parar no chuveiro dos soldados gays que vão querer fazer a gente. Qual é? Tá me tirando, é? Se você ficar aqui, tá morto, Bola. Então você tá surdo? A gente não sabe nem quantos tem lá fora. Não deve ter sobrado muitos depois daquela minha granada. Bom, eu defendo a porta do elevador. Você não desiste mesmo, hein? Quer salvar tua pele? Então cala tua boca e escuta. Escuta aqui você! Tá bancando o líder, mas não conseguiu nem salvar os teus companheiros. Olá, não é hora pra tá isso. Tá defendendo ele por quê? Virou mulherzinha dele, é? Macudi, manda o seu irmão não ficar enchendo o saco. Olá, se eu liga. Eu vou é matar esse cano otário junto com esse velho chato e gagá. Olá! Bem, levanta. Me dá essa farinha. Me dá essa porra dessa farinha! Não consigo botar isso aqui, não. Espera aí que eu te ajudo. Toma, roda a banca. Sério? Eu não preciso. Posso dizer que estou acostumado. Perto do que eu encarei na Ásia, isso é açúcar. Cheguei, cambada! Tá na hora do supositório! Mas o que aconteceu com os que eu estourei aqui? Eles levam os cadáveres. Ah, e pra quê? Me dá esse pé de cabra aí. Você acha que vai fazer o que agora, sua vadia? Quem é o otário agora, hein? Oh! É, vai, até me comer! Olha só, olha só. Vem da linha pra você. Se detonou, é uma legal, hein? Vamos brincar, né? Vamos brincar com ação um pouquinho, né? Legal. Eu já sei o que ela quer. Olha só. Quer fazer uma gulosa no René? Olha só o que essa vagabunda fez, filha de uma puta. Caramba, essa é a professora do segundo ano. Conta aí, conta. Você deu pra ele, não foi? Então toma. Dá um beijinho nele. Beija. Beija, tô mandando. Vai! Beijo, beijo, sua vagabunda! Vai! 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 Beijo! Vai! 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 Um beijinho, vai! Vai! Ou você quer o salsichão do René, hã? Quebrou o nariz dela! Vocês estão gostando? Quem é que tá pegando ali? Responde a pergunta que eu te fiz.
Você estava gostando de fazer isso com ela? Você estava se achando? Hã? Você estava se achando tal? Qual é a de... Você estava se achando? Hã? Você estava se achando? Tá? Posso falar o que faziam com a gente lá na nossa terra? Será que você esqueceu? Hã? Seu irmão vai arrumar pra tua cabeça. Olha bem o que você fala dele. Ele não pode falar assim com você. Merda! Vai lá. Tem que ir por respeito, Bola. Belo defunto, hein? Você até me dá medo. Por quê? Ela não é gostosa, hã? Tony! Eu tô legal. Aurora. O quê? Cadê ela? Ela quis. O que você fez? O quê? Você ficou louca? Não podíamos mais confiar nele. Você ficou maluca, é? Me solta. Ele estava diferente. Mas ele não estava morto. Por que você tinha que atirar na cabeça dele? O Tony fazia parte da família, merda. Vai, irmão. Detona logo essa vaca. Ela fez o que tinha que fazer. Cala a boca. É bom você parar de novelinha, polícia. Nós vamos precisar dela. Deixa ela. Ele não vai fazer isso. Eu faço parte da família. Me ajuda aqui. Olha só isso. Anda! Oh, calma aí, filho! Cala a boca! Quieto! O que você quer, Bola? Você ficou muito amigo desses otários. Então morre com eles! Cata a arma deles! Esse babaca que te chapou as ideias... Não confia nele. Teu irmão sou eu.
Que irmão? Eu não tenho mais irmão! Há anos que você me trata feito um idiota. Mas acabou. A mamãe estava certa. Você é um egoísta. Só pensa em você mesmo. Você é fraco, Bola. Você sabe, eu também. Se não fosse por mim, já estaria num caixão. Não vai ser esse nerd manquitola que vai te defender. Deixa pra lá, Bola. Seu único irmão agora sou eu. Desse jeito você não dura muito, não. Sabia disso? Cala a boca, idiota. Bola. Sozinho você não vai conseguir. Pelo contrário, Adê. É sem você que eu vou conseguir. Sem você. Olá! Não falei pra cortar a perna desse viado? Assim não ia fazer isso. Não vamos ficar aqui. Não vamos ficar aqui! E estamos sem as armas! Vamos pro apê do zelador. Ele tem um arsenal escondido lá. Vem atrás de mim. Não vamos conseguir sem eles. Owens! Ficou sozinho agora, Marcudi. Agora vai ter que cumprir o combinado. E vai ter que confiar em mim. Vem! Ajuda. Não. Só estão com fome. Falei, tem armas para um pelotão do exército. René? Oi. Eu vou triturar os culhões deles com isso aqui. Oh, que beleza. Vamos mastigar os infelizes. Ô, minha filha. Assim você fica parecendo uma ex-namorada minha. Calma, fica tranquila. E você fica esperto, Marcudi. Eu não esqueci para que eu vim aqui. Eu também não. Vem,
Vambora. Peraí. Agora eu não preciso de cinta-liga, né? Vamos nessa, cambada. Eu tô pronto. Desgraçado! Sai daí! Sai daí! Sai daí, seu filho da puta! Você matou meu irmão! Seu desgraçado! Olha aqui quem sou, infeliz! Eu sou um pobre nigeriano! Puta! Vem, desgraçado! Você matou o Bolá! Agora eu acabo com você! Achou que ia me tirar, não é? Você vai tirar o cacete! Porque aqui é nigeriano! Aqui é nigeriano, seu filho da puta! Aqui é nigeriano! Você matou meu irmão! Sai daí que eu seguro a porta. Vem. Vem, corre! Tem uma saída por aqui! Vem, já era! Vambora! Desgraçado! Vambora, já era! Me larga! Isso, vamos! Meu Deus do céu, não! Não pode ser, não pode ser! Droga, a gente não tem saída! Peraí, deixa eu pensar! O porão! É isso, vamos descer pro porão! Anda, vem! Vai, que eu seguro eles! Vai bancar o valentão? Deixa ele tentar. Você não tem que fazer isso. Vamos! Toma conta dela. Agora vai embora! Vai logo, eu já disse! Thank you.
passado! Mosca na bosta! Cala a boca! Pra que lado é a saída? Onde é? Tem uma porta lá embaixo, desse lado. Tem mesmo? Porque o polícia morreu de ficar ouvindo as tuas mentiras. A gente não precisava mais dele. Aí! Ele morreu pra te salvar. Azar o dele. Trazem os corpos? É um tipo de bala comum. Não. É a despensa deles. É, tá abastecida, hein? Merda!
Corre! Vem! Vem! Merda! Pega a moça! Pega a moça! Maldito! Corre pra cá, menina! Atenção, crianças! Que lá vai fogo! Corre! Acabou! Acudi! Corre! Aí! Aproveita agora pra fugir, merda! Corre! Corre! Derruba logo essa porta aí! Derruba! Acabou a munição! A granada! A granada, vem daqui! Sei quem faz que eu vou morrer, não! Vale tudo como não morri na guerra! O que ele vai fazer? O que você vai fazer? Joga! Joga logo! Tá na mesa, seus porras! Agora eu vou mostrar o hardcore! Mm-hmm.
bon soldat, sans état d'âme. Moi, à casse, mon troisième bras, j'aurais préféré me tuer que dans ma CK. Mais je m'adapte, je lutte pour ma survie dans les ghettos de l'ego. J'ai fumé plus de 50 négros, pourtant je ne suis qu'un gosse. Mes deux grands frères sont à Panama, ce qui paraît c'est hardcore. La capitale de la mode est devenue la capitale de la mort. Les frôlots, Poula et Adewale sont fous mais forts. 666 veuves peuvent en témoigner. Quand les guns sortent, c'est crac-crac, ça pue le traquenard. King Kong et Pac-Man, ça lit contre Dracula. Les reufs ont fait sauter le caisson du chouf. Tenu les keufs, on joue une vraie histoire de fou. La tête dans la chenouf, les couilles dans les chargeurs du pouf. Bim bim, les zombies en beau. Une histoire de nombre. La paranoïa t'invente des faux frères comme Joe. C'est l'alliance de la mort, c'est la horde. C'est dangereux pire que les 36 jambes du Wu-Tang. C'est une story de ouf, de dingue, sont pas à la traîne. Cruel, sanglant, violent comme se couper les veines. Ça m'almène, ouais c'est la horde. M'amène une équipe de chiens et de chiennes. Sans arbitre que les hyènes. Plus un virus qui décide, s'envoie les lois sous bitume. La horde c'est beaucoup de victimes. Pulsar de gangsters dans le game. La horde c'est le bordel, la horde c'est mort. J'suis juste encore un de plus qui cherche le rêve américain en Europe. Encore un de plus qui cherche, qui fout le train. Même quand c'est cool, perturbé dans ma tête depuis que j'suis monde. Vu ce que j'subis au pays, Dieu merci. Mon grand frère était là, j'peux que le remercier. Sois sûr qu'on est pas venu en bateau. On est venu, on a vu, on a gâté. Riménez, on te l'a sauté, on t'a torturé leur double, leur indiqué tout ça sous CC. On n'a pas fait d'en négocier un petit si, ça c'est la signature Marcouti. Bola, c'est moi le bordel, mais ce bordel espère que les bolas. Quand y'a des keufs qui font dans l'embaine, t'entends un mort qui fout le boucan. Après la vie, c'est la horde. Et si t'as pas les coronets bien accrochés, fais gaffe, ça mord. La horde, c'est grave, comme les succursales de grave. Dégueu, c'est grave, dégueu. Explose des gueules pour s'en sortir. C'est grave, le spell, ça casse des bouches. Si, si, c'est bien ça, c'est bienvenu dans la horde. C'est dangereux pire que les 36 chambres du Wu-Tang. C'est une story de ouf, de dingue, sont pas à la traîne. Cruel, sanglant, violent comme se couper les veines. Ça m'almène, ouais c'est la horde. M'amène une équipe de chiens et de chiennes. Sans arbitre que les hyènes. Plus un virus qui décime, s'envoie les lois sous bitume. La horde c'est beaucoup de victimes. Pulsar de gangsters dans le game. La horde c'est le bordel, la horde c'est mortel. Si on pouvait tous revenir trois fois plus fort après la mort. Comme les vampires, les paltrins qui se suicideraient à la chaîne. Ah, maintenant tu le sais que deux soldats qui se font la guerre, ça donne une armée divisée, condamnée à se faire défoncer. C'est un mix de famille, infamie, coûte son vieux phobie. C'est la horde, à quelle fin attendais-tu? Ambiance sordide, fusillade assortie. Après le lièvre et la tortue, voici les ouf et la tortue. Dans cette course contre la mort, dans ce capharnaüm, on s'est associé avec l'ennemi. Vu que l'ennemi, mon ennemi n'est pas mon ami. Pour survivre de ce chaos, faut sacrifier les plus faibles, sinon c'est mort. Ferme les yeux, bouge tes oreilles, c'est trop sanglant, trop violent. Bouger les âmes sensibles et les petits enfants. La horde c'est grave, c'est comme la pierre contre le fusil. Une guerre perdue d'avance, mais on va en emporter. Sois sûr qu'avant de partir, on va en emporter. Des kills et des kills et des kills et des masses de barbacs s'entasseront sur le macadam. La horde sera gravé, grave. La horde c'est grave, grave. C'est dangereux pire que les 36 chambres du Wu-Tang. C'est une story de ouf, de dingue, sont pas à la traîne. Cruel, sanglant, violent comme se couper les veines. Ça m'almène, ouais c'est la horde. M'amène une équipe de chiens et de chiennes. Sans arbitre que les hyènes. Plus un virus qui décime, s'envoie les lois sous bitume. La horde c'est beaucoup de victimes. Pulsar de gangsters dans le game. La horde c'est le bordel, la horde c'est mortel.